bater um papo com essa gata que está aqui do meu lado mais uma vez, Gabi Lima, ela que gravou o seu DVD lá no Cumbuco, no Ceará, no meu Ceará, e lógico, ela fez uma participação maravilhosa na banda Amigos da Barra. Como foi para você participar desse projeto incrível do meu filho Marcelo Haidar, ele que conseguiu trazer uma banda sustentável, com um projeto inovador para a Barra da Tijuca? Primeiramente, quero agradecer demais ao Marcelo, a você, Haidar, foi incrível. É muito feliz porque eu moro na Barra da Tijuca, então poder cantar num trio elétrico na Barra da Tijuca foi uma honra, assim, indescritível para aquela galera enorme, animada, feliz. Foi um sucesso incrível. Aquele trio maravilhoso que você bem conhece, porque você está sempre em parceria com o Stênio, com a 2S Produções e Eventos. Fala um pouquinho do trio, que olha, que trio maravilhoso, hein? Não, o som é incrível, né? Melhor coisa, o melhor que tem, na verdade, no trio. Trio Samucada. Trio Samucada, 2S Produções. Bacana demais. Agora, me fala, para você que tem feito vários shows no Rio de Janeiro, como é que você viu esse momento da banda Amigos da Barra, que vem trazer uma coisa nova para o carnaval? Eu achei muito, muito legal. Primeiro por evidenciar os cantores do Rio de Janeiro, né? E mostrar um pouquinho do que a gente tem para oferecer aqui também. Que Rio de Janeiro também tem sertanejo, tem samba, tem axé, tem pagode, tem funk. E é uma mistura muito incrível e foi maravilhoso. Demais. Agora vamos aproveitar esse nosso reencontro. Eu queria que você falasse um pouco do DVD. Nós temos um teaser aí para mostrar para vocês, maravilhoso. Já está quase prontinho o DVD para vocês curtirem. E já que se achava esperto, então eu quero ver. Vai ficar sem a atual e sem a ex. Esse seu cinismo, a gente ficou livre. Me diz já que se achava esperto, então eu quero ver. Vai ficar sem a atual e sem a ex. Desse seu cinismo, a gente ficou lindo. Vem comigo, amiga, isso merece um brinde. Ei, amiga, vem! Vamos deixar esse canalha pra lá, hein? Fala um pouquinho como foi realizar esse trabalho e como é que você está vendo a repercussão de lá para cá. Então, assim, o Nordeste, ele me abriu, escancarou portas, né, na verdade, porque são pessoas completamente receptivas, são pessoas amorosas, pessoas que recebem. Então, foi muito... Eu não tenho nem palavras, na verdade, para poder falar como foi estar lá com aquelas pessoas, naquele lugar, né, que foi Cumbuco, naquela praia maravilhosa, com pessoas incríveis, vivendo o meu maior sonho. Então, foi muito mais do que eu já imaginei um dia na minha vida, né? Obviamente, eu como cantora sempre quis gravar um DVD, como qualquer outra cantora, mas poder ir para outro estado, e no Nordeste, que eu sempre quis, só pela batucada. Terra do Stênio. Batucada, né? A batucada do Nordeste é diferente, né? E aí, eu poder ter aquela energia. A levada galera é outra. É. Bacana misturar, né? A gente misturou a levada carioca com a levada do Nordeste, com a levada do sertanejo. Então foi uma... Bacana demais. Agora tem um detalhe incrível que a gente participou da gravação do DVD e a gente viu do profissionalismo do Stênio, como ele conduziu o Stênio Muniz com a 2S Produções, uma produção de primeira qualidade, né? Primeiro cenário, né? Que foi incrível.
E toda a produção também, toda a equipe, né? Desde os músicos, a nutricionista, a minha produção também, meu produtor, meu empresário do Rio de Janeiro, Guilherme Duarte também. Todo mundo se juntou para fazer o que foi, né? Então, foi com muito amor, na verdade. O Stênio teve muito amor no que ele fez e passou esse amor para todas as pessoas que estavam lá. E essas pessoas designaram suas funções maravilhosamente bem. Eu quero agradecer também a cada um que participou desse momento comigo, que foi perfeito. Essa conversa aqui é a 3. Descobri faz um mês que sua ex não é bem aquilo que você me diz. Por isso eu trouxe ela aqui. Eu quero ver falar na cara dela que ela te traiu. E todo mundo agora sabe, não foi bem assim. Antes de enganar a ela, enganou a mim. E agora é o fim pra você. E já que se achava esperto, então eu quero ver. Vai ficar sem a tua e sem a ex. Esse seu segundo, a gente ficou livre. Você está fazendo shows aonde? Convida a galera que está em casa, quem quiser, quem está curtindo o Must no Brasil e no mundo, pelo nosso aplicativo, nosso app TV Must. O mundo inteiro curte, fala um pouquinho. Quem quiser te assistir aqui, vai aonde? Bom, na verdade, quase todas as casas do Rio de Janeiro. Eu estou sempre em alguma delas, né? Mas eventos meus, né? Tem o Padano, que é toda quarta-feira. Join the Club, que é um evento meu também, chamado Bar da Gabi Lima, que ali eu brinco, eu faço o que eu quiser, eu canto de YouTube a tudo, mas o pano de fundo sempre, o meu sertanejo amado. Lá para 40 graus, All-in e todas as casas aqui do Rio de Janeiro, festas também. Ok, agora tem um detalhe que a gente tem que lembrar quem está em casa, que no DVD tem a participação do Bento Nunes, sim, do João Gabriel e do... Raul Soeiro. Raul é de lá. Que é cearense. É, cearense. Tinha que ter um cearense, meu amigo querido. Tinha que estar lá comigo também. Né? Ele passou a semana toda lá comigo no processo de criação também, que foi muito intenso. E eu tô toda soltinha, tô doidinha pra dançar. Segunda, balada, eu saio pra relovar. E quando chega na festa, todo mundo conhece. Ela que pensa, Lorena, e a frente. Sai pra rebolar. E quando chega na festa, todo mundo já conhece. Olha aqui pra Gabi Lima e aprende o chão. Desce, pesado, vai. E desce. Olha aí, aprende como desce, para um show, para um evento, qual é o contato, a rede social, como é que a galera faz? Então, para acessar a minha agenda de shows, meu Instagram, @oficialgabilima, site também, www.gabilima.com.br, e-mail, contato.gabilima@gmail.com, e telefone 21 98019 3730. Vamos demais, eu quero lhe agradecer mais uma vez. Obrigada, querido. Sucesso.
A gente tá junto sempre, viu? Tamo junto. A amizade é acima de tudo. Valeu, okay. Meu Nordeste, muito obrigada. E todo o Brasil também, muito obrigada. Tá de brincadeira, quer voltar depois de tudo que aprontou. Pôs nosso amor na geladeira, que depois também congelou. Eu creio que não é convenio, só tem que tua boca não é drogaria. Eu não sou teu remédio pra curar carência. A geladeira não estrega, mas perde com essa calcinha. Ainda tô sentindo mais um momento, eu tô na balada. Pronto, pois só se for na geladeira.